Olá, a todos. Seja bem-vindo a mais este vídeo. Neste vídeo está mostrando como criar essa introdução, essa pequena, essa logomarca animada em After Effects. Aqui eu vou estar usando a versão CS6. É, faça a visita aqui no site www.fotoembranco.com.br para vídeo tutoriais, programas também para download e vários programas grátis, programa teste adquira vinhetas parceladas em até 18 vezes todos os cartões, é, clique aqui você vê várias amostras, faça um curso online uh, a partir de 20 reais com, na área de informática, design, recursos humanos e administração e muitos outros com diploma reconhecido pelo MEC Faça a visita também no meu canal, uh, foto em branco tutoriais que tem todos os meus vídeos tutoriais, uh, criar a introdução em After Effects, gravar CD no, uh, no Nero, criar um DVD, no encolhe muito mais. Clicando aqui, você vai ser direcionado para o Detonado, Gameplay, em geral os é Aqui tem vários vídeos aqui. Se inscreva e avalie também o Detonado. Voltando aqui, vou estar é, fazendo essa pequena introdução. Este texto aqui eu criei no Photoshop. Aqui no site mesmo, foto em branco, você vai encontrar vários tutoriais, é, como Criar um, um texto, embora que esse texto aqui específico eu não fiz, ele não mostrei ainda. Se você quiser, depois eu vou estar tá mostrando como criar esse texto aqui, des dessa forma aqui. Beleza, então esse texto é uma imagem. Vamos começar o vídeo. Criar uma nova composição, New Composition ou Ctrl N, uh, que precede aqui de 11 segundos. Dá OK. Vou cri criar uma, um sólido. No caso aqui um, um sólido pode ser qualquer cor vou aplicar o effect e agora generate e ramp aqui no branco aqui vou deixar uma cor azul mais escura aqui no preto aqui vou deixar um azul mais claro olha só para lembrar o seguinte aqui eu aqui no linear deixar mudar para radial para destacar é o seguinte, eu estou fazendo um fundo azul porque o meu texto é azul. Então, se você criar um texto vermelho, por exemplo, faça o BG assim de acordo com com a sua preferência, na verdade. Então, pronto. Agora eu vou pegar essa imagem aqui, que é o fundo, vou mesclar aqui jogando sobre ela aqui, mudar de normal para é, Multiply. Deixar a opacidade aqui em, em 60. Isso aqui é apenas o BG, valeu. Agora eu vou colocar meu texto, pegar meu texto jogar acima, acima. E depois de colocar o texto, é uma imagem PNG. Eu vou aqui em effect, não, melhor em layer e vou lá na última embaixo, é autotrack, autotrack. Clica, vai aparecer essa janela aqui e ele vai fazer uma rasterização é, da massa aqui de texto, valeu? agora, ainda com o texto tracionado eu vou lá em effect é, generate stroke vai criar vai criar essa linha de contorno aqui quando você faz aquele rastreamento de auto ele vai fazer isso aqui. Vai aparecer essa linha amarela aqui. Eu escondi aqui, vou esconder aqui e apliquei o stroke. Então ficou esse branco aqui. aqui vou mudar de 2 para 5. Vou mover a agulha aqui até um segundo. Vou trazer a imagem de texto até aqui. Aqui em Start, vou deixar em 100. Vou marcar um keyframe, vou mover até 6 e o Start não vai deixar em 0. Então vai ficar desta forma aqui. Ó, vai aparecer essas bordas aqui. Entendeu? Agora então, vou mudar aqui essa, é, o Paint Style aqui para revelar. O, revelar o original imagem a última opção vai ficar desta forma aqui ó olha só vai ficar dessa forma agora eu vou criar um objeto nulo criar um objeto nulo aqui olá layer new é nulo objeto esse nulo objeto aqui você vai procurar aqui o início o início é aqui ó então aqui é a âncora do objeto nulo você vai colocar Exatamente onde começa aqui E vai colocar a agulha Na timeline no início, tá vendo Olha lá onde começa ó. Eu coloquei o objeto nulo onde começa Então vou deixar aqui A timeline aqui no início Abrir a posição no objeto nulo A posição, letra P Marcar um keyframe Adiantar um keyframe à frente Mover um keyframe, ou seja Tá, dez, tá em um, um segundo Então eu vou mover apenas um keyframe Clicando na tecla de atalho Page Down no seu teclado o o Ou page up é voltar então page down um, um keyframe na frente. Mover o objeto nulo outro page down mais um keyframe. Outro e vai ser assim até contornar todo o texto. É, já já estou voltando aqui. Já estou finalizando já contornando page down mais um keyframe. Page down. Cheguei até aqui, fechei. Agora, olha só como ficou. Aqui, olha só como ficou. O objeto nulo vai acompanhando o contorno da logo HRD. Certo? Agora vou para finalizar. Aqui, ao início, no início aqui, vem daqui. Então vou mover aqui até um pouquinho atrás. Vou mover até aqui vou ver essa âncora aqui. Fazer uma forma de que curvando assim. Vou mover um pouquinho até o início, qualquer lugar, vou arrastar agora um pouco, pode ser saindo, tanto faz. Na verdade, eu quero que fazer com que ele faça esse movimento aqui ó. Olha só, porque observe aqui é que a luz vem. Ó. A luz vem de fora e travessa faz o, o texto e sai para outro lado, certo? Então é isso que eu tô, vou fazer, embora que não vai sair o mesmo traçado, porque eu não vou conseguir fazer igualzinho, entendeu? Mas é essa forma aí que eu, que eu quero fazer, fazer com que aí eu vou mover até aqui uns oito, por exemplo. Vou mover até aqui. Só curvar um pouquinho só forma aqui assim vou mover até 9 opa pegar o objeto nulo e vou levar aqui para cima trabalhar um pouquinho a âncora aqui Faz essa curva aqui é vamos ver como ficou aí vim aqui, ele vai pra cá, dá a volta e vai para lá. Beleza, é isso aí. Agora eu vou deixar a posição aberta aqui. Vou criar uma partícula, vou lá, uma, criar uma layer, new layer new sólido, nomear para partícula. Partículas precede ao mesmo. Vou mover aqui abaixo do nulo. Vou aplicar um, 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 as partículas, Effect, Trap coach Partícula. que está. Vou tentar centralizar isso aqui um pouco assim. Beleza. Ah, agora eu vou aqui abrir as propriedades aqui da partícula. Procurar aqui em Emitter. Na posição X e Y, mover aqui, porque eu quero parentear a emissão de partícula com a posição do nulo. Eu quero que as partículas sigam o, o nulo. Então, para isso, aqui no, no eixo é X e Y, na posição, segurar a tecla Alt, clicar nesse ícone aqui do keyframe. Pegar essa ferramenta de parentear, vou mover e saltar sobre a posição do objeto nulo. Veja só como vai ficar. Vou fechar aqui, vou ganhar espaço aqui. Veja só como está. É isso aí, vai seguir no objeto nulo. Vou carregar aqui, porque está muito ruim para ver. Tá vendo? As partículas estão seguindo o objeto nulo. Então, por isso que eu parentei as partículas com o objeto nulo agora vou fazer as configurações aqui no é, na partícula vou ali abrir auxiliar e mudar aqui para continuação aqui vou deixar em 100 deixar em 100 aqui é... Aqui eu vou deixar a velocidade, size aqui vou deixar em um o size. Aqui nem color, em color over life aqui em front eu vou deixar em noventa e cinco. A gravidade vou deixar em 2. Por enquanto vou fechar aqui a, a nível que da auxiliar e vou para aqui para a emissão, para, para emitter. Aqui partícula por segundo, por enquanto vou deixar em 100, eu vou aumentar depois, mas por enquanto vou deixar em 100. É... Aqui na parte de no size random aqui ó é size random vou deixar melhor vou mudar aqui de uniforme para direcional ó. aqui na direção para direcional ah. velocidade random vou deixar em zero Vou deixar em zero. Deixa eu olhar aqui. Estou fazendo as coisas certas mesmo. Aparentemente sim. <laughs> eu espero que sim. Vou ver aqui rapidamente. É isso aí por enquanto. Ó, agora eu vou para o nível das partículas. Partícula. O tamanho aqui eu deixar 1,2 size aqui da partícula vou deixar em zero olha, observe quando eu coloquei em zero aqui praticamente sumiu as partículas mas o problema é que depois eu vou trabalhar na quantidade mas por enquanto é isso aí vou deixar aqui em zero o size random vou deixar em 100 size random ah, a cor aqui eu vou colocar uma cor, um azul clarinho aqui, quase branco, porque o, o BG que eu fiz é azul, então vou deixar o cor, a cor que semelhante ao BG e a luz que eu vou aplicar. Agora, só lembrando também que eu esqueci de falar aqui, então como você viu, é um plugin trap coat, um suíte de da trap coat e também vou estar usando o optical flare da, da Vidicopate. Então é isso aí, vamos continuar a cor agora eu vou para o físico clicando aqui em physical clicar em air e vou mudar a seguinte configuração aqui esse spin frequência aqui ó eu vou colocar 195 aqui em fan spin vou deixar em dois aqui em dois uh, vou abrir turbulence field aqui em turbulência Uh, vou deixar turbulência aqui. na turbulência eu vou aplicar aqui na effect size aqui effect size vou deixar aqui em 5 affect effect posição vou deixar em 215 215. A complexidade vou deixar em 1. E aqui embaixo, Aqui nesse item de baixo, vou deixar 100. Deixar em 100. Vou soltar uma prévia aqui. Você vê que aqui ficou pouquinho, porque na verdade vou aumentar para 1.000 as partículas. Não aumentei agora porque vai ficar pesado. Mas por enquanto vai ficar desta forma aqui, ó. Tá vendo? É isso aí, ó eu vou já então abrir a posição, vou aumentar a quantidade aqui de partícula, aqui aproximadamente chegando aqui perto desse keyframe, vou aqui em partícula, é, na, na emissão aqui Em emite, vou aumentar logo as partículas aqui, emite, vou deixar em mil a quantidade de mil, vou marcar um keyframe, mover até aqui, ó já no próximo que fêmea aqui na frente onde termina e vou deixar em zero então dessa forma aqui ó só uma prévia novamente aqui observe já juntou bem mais partículas Se você colocar 1500 por exemplo vai juntar muito mais partículas e vai a seu critério mas a a o meu vídeo vai mostrar essa quantidade aqui porque eu acho é, necessário já ótimo então dessa forma aí agora só vou aplicar agora vou criar agora uma nova leia é, leia new um, sólido aqui vou chamar de flare porque vou criar uh, vou mover também abaixo do nulo, do nulo vou lá em effect video content, palette e optical flare optical flare vou clicar em opção Vou procurar aqui um uma lusa que combina com a com a azul aqui. Vou aqui clicar em preset, em preset e aqui vou buscar em motion. Vou clicar em qual este este daqui. Vou selecionar ele daqui. Vou dar um ok. Mudar uma transferência aqui do optical flare para edge. Vou parentear agora o o o flare. Aqui. Na posição do Flare com o objeto nulo, aqui em posição Y também vou abrir Vou abrir aqui a posição do objeto nulo, letra P, na tecla Alt, keyframe, clicar nesse keyframe aqui e vou parentear com a posição também do objeto nulo e vai ficar por enquanto desta forma aqui. Ó. Ele vai acompanhar o objeto nulo. Que tá com, e, que, e as partículas também está acompanhando o objeto nulo É isso aí Agora vou criar a parte de sombra E fazer um, uma, a edição final é, Faça a visita aqui no site www.fotoembranco.com.br Tem todos os vídeos tutoriais Também adquira vinhetas, passa até 18 vezes Faça um curso online é, a partir de 20 reais com diploma reconhecido pelo Mac aqui tem outros vídeos tutoriais como criar o texto também aqui no Photoshop e muito mais faça a visita no canal no YouTube se inscreva já já estou voltando para finalizar este tutorial como criar uma logomarca introdução introdução em After Effects faça visite também no canal no YouTube aqui de detonados Gameplay em geral já já beijo estou voltando para dar sequência a este tutorial em After Effects